muito orgulho, com muita satisfação, que neste 29 de janeiro de 2016, a gente inicia mais um Cidade em Ação. TV Cidade, canal 3 da NET. Teríamos hoje aqui dois convidados ilustres, o vereador Billy de Angelis, que infelizmente não é nada mais grave, mas ele foi atacado por uma crise de bronquite, está nesse momento, inclusive, hospitalizado, tomando soro, alguns procedimentos médicos. Ele me ligou, ele estará aqui na próxima sexta-feira, com certeza. E o vereador Digão, que ele está a caminho, eu acredito que ele não consiga chegar, ele estava no compromisso em Caraguatatuba, ele está me monitorando, falando comigo da estrada para cá, mas ele não deve conseguir chegar em função do movimento e de tudo. Mas a gente vai tocando a bola aqui, se o Digão chegar, a gente vai com ele. Se não, fica marcado com o telespectador para a próxima sexta-feira, com a presença dos dois aqui, já na sexta-feira, que antecede o carnaval, e nós estaremos aqui falando de todos esses problemas que a saúde de Taubaté vem enfrentando. Mas, enquanto isso, a gente vai tocando a bola aqui. Quem sabe o vereador Digão chega. A gente começa esse programa aproveitando para mandar alguns recados de aniversário de algumas pessoas que aniversariaram essa semana, como a Tânia Amália, Paula Damião, que fez anos essa semana, a Sandra Maria Mendes, irmã do prefeito de São Bento do Sapucaí, do Idefonso, que faz aniversário amanhã. A gente vai cumprimentando algumas pessoas. E outros, o Zé Valdir, amigo nosso de tanta data, que também fez aniversário nesse mês agora de janeiro, a gente vai lembrando aqui. E a gente vai conversando aos poucos aqui sobre tudo o que vem acontecendo na nossa cidade. Esse dia 29 de janeiro, que praticamente marca o encerramento, é o último dia útil, né, do mês do primeiro mês do ano de 2016, que já se foi, e nós entramos na semana do mês de fevereiro. Mês de fevereiro muito importante para a nossa cidade, que inclusive deve de ter o julgamento final do nosso prefeito lá em Brasília, no TSE, no Tribunal Superior Eleitoral. É um momento grave. A sessão que fazia o julgamento em 18 de dezembro, ela foi suspensa através do pedido de vistas do ministro Luiz Fux. E nesse momento, agora dia 1º de fevereiro, dia 2 de fevereiro, retorna-se a volta do recesso, né, do judiciário em Brasília. E o julgamento tão esperado da nossa cidade, ele retoma. Temos que comunicar que nesse intervalo, ainda dentro do recesso eleitoral, no dia 18 de dezembro, né, o Tribunal Regional Eleitoral, nós estamos falando do julgamento do prefeito, então nós temos que aproveitar e deixar o telespectador também bem informado a respeito disso. O prefeito tinha entrado lá no TSE com um pedido, né, de vistas lá em algumas coisas. E esse o processo das contas do prefeito, o TSE levou em consideração algum pedido, né, da defesa do prefeito lá em Brasília, e esse processo retornou ao TRE. Nós estamos falando do processo do julgamento das contas de campanha. E esse julgamento das contas de campanha voltou para Brasília, para o TRE em São Paulo, no Tribunal Regional Eleitoral. Ele foi julgado no dia 18 de dezembro, foi publicado quase um mês depois, no dia 14 de janeiro, e contas essas que foram novamente referendadas pelo Tribunal Regional Eleitoral, não dando aquilo
que o prefeito já tinha perdido no julgamento em São Paulo. No TSE ele entrou, né, com o pedido de reconsideração, e ele perdeu aqui em São Paulo no dia 18 de dezembro, como eu falei, e foi publicado no dia 14 de janeiro. Então, o prefeito continua com as contas dele rejeitadas, as contas de campanha dele rejeitadas desde aquele momento lá do dia 14 de janeiro. E isso provoca todo um problema. A Justiça Eleitoral de Taubaté tem o julgamento do abuso do poder econômico que está aqui em Taubaté. É, na época, a juíza era a doutora Sueli Zeraik. Hoje não é mais ela a juíza eleitoral, hoje é o doutor Paulo Roberto da Silva. E com esse impasse, eles terão que entrar para o julgamento desse mérito. Mas existe o julgamento, enfim, também o julgamento do dia agora do pedido de vistas, e que tudo deve se esclarecer. E será o melhor para Taubaté, se o prefeito tiver que ganhar, que ganhe, toque esse restante, porque fazem 3 anos que nós estamos vivendo aqui com a faca no pescoço, né? O prefeito não consegue governar, porque ele tem o tempo todo de estar se defendendo na justiça, e a nossa cidade, ela está com muito problema, né? Eu não consigo entender como que o prefeito, e aproveito, já que eu vou tocar nesse assunto, eu aproveito para mandar um abraço para o meu amigo Luiz Carlos Machado, que é a pessoa que mais entende de trânsito da nossa cidade. Um técnico ético, cheio de moral, e que tem mostrado todos os problemas que a gente vem passando com essas mudanças todas que a secretária de mobilidade urbana vem fazendo sem planejamento na cidade, né? Agora mesmo, quando eu vinha para cá, né, ali onde ela está mexendo na esquina da Desembargador, ali no acesso ao Campos Elíseos, né, e saída aqui para a TV Cidade, aqui para o lado do Chibata, na Avenida Bandeirantes, ali mais um acidente. Quer dizer, mal sinalizado, as obras não têm planejamento, a secretária de mobilidade urbana, a engenheira Dolores, né, Pinho, a faculdade que ela fez, com certeza não tinha planejamento. Com certeza, né, Luiz Carlos? Planejamento é o que faltava naquela faculdade que ela fez, porque ela não consegue fazer as obras começar e terminar, né? E isso vem trazendo muito problema para a nossa cidade. Bom, tem muitas mensagens chegando aqui nesse momento, e eu sei de muitas pessoas também que estão assistindo o programa, que estavam aguardando, que mandaram perguntas aqui para os dois vereadores, que infelizmente não puderam estar aqui. Então, a gente depois vai dando o nome dessas pessoas aqui, e essas perguntas serão levadas aos vereadores, e eles estarão aqui na próxima semana, todos dois, para se justificar e para mostrar tudo isso que a gente vem acontecendo. A pauta dos dois vereadores hoje, a pauta, principalmente a pauta, era uma pauta da saúde. Saúde que o prefeito está fazendo questão de privatizar. Num valor de 36 milhões, ele contratou uma empresa, a Essencial, né, que ganhou a concorrência e que vai tocar o pronto-socorro municipal, o pronto-socorro infantil e algumas unidades de pronto-atendimento dos postinhos, né? Então, isso primeiramente, vai ter demissão na área da saúde. As OSs, isso já estão provadas em todo o Brasil. Você vê a cidade não, o estado do Rio de Janeiro, que vem tendo esse mesmo tipo de trabalho com OS, com outro partido, lá é o PMDB, e os problemas são seríssimos. Enfim,
entregar, e a gente está trazendo os dois vereadores, porque são dois vereadores que mexem com saúde, que cobram saúde, e a gente tem que deixar claro que a Câmara Municipal não aprovou esse projeto de saúde lá atrás. Essas OSs que estão sendo contratadas hoje, lá atrás, elas já foram... A Câmara não aprovou quando o prefeito mandou. E lá atrás, quando o prefeito não aprovou isso, inclusive foi criada uma CPI em cima disso. E é isso que o vereador Bilili vai falar aqui, o vereador Digão vão falar aqui a semana que vem. Na época, se chegou a denunciar o deputado Padre Afonso, como naquele momento ele tendo... que ele estava trazendo essa empresa para Taubaté. Então essa CPI andou, no fim ela foi arquivada, quer dizer, andou, mas não andou nada, e mostra-se essa empresa que acabou ganhando aqui, essa empresa que acabou ganhando aqui a concorrência agora, é uma empresa que volta lá atrás, não se pode provar, mas ela é a empresa que foi a terceira maior doadora da campanha do Padre Afonso agora, na última campanha eleitoral do Padre Afonso. É essa empresa que está chegando em Taubaté para comandar essa área de saúde. Quer dizer, volta-se lá atrás e tudo isso. Mas eu não vou ficar falando nisso aqui hoje, porque os dois vereadores vão estar aqui a semana que vem e vão tocar nesse assunto, vão esclarecer maiores assuntos. O vereador Bilili chegou a entrar com uma representação no Ministério Público. Essa representação parece que não andou, porque o vereador Bilili não colocou alguns documentos que o Ministério Público achava que tinha que colocar. Então, logicamente, que o vereador Bilili deve ter as explicações e vai contar aqui para nós na semana que vem como que isso vai ficar. Logicamente que ele vai levar essa representação para frente, e coisa que nós temos que fazer. Tem uma pergunta aqui. Por favor, como fica a situação do prefeito de Taubaté? Bom, eu já tinha falado aqui um pouquinho antes sobre isso, né? A partir de agora de fevereiro, retoma-se a volta do Judiciário, do Tribunal Superior Eleitoral. Ele volta para... acaba-se o recesso a partir do dia 1º de fevereiro, dia 2 de fevereiro, que é na terça-feira. O Tribunal Superior Eleitoral retorna ao seu expediente normal. Acabou-se o recesso, volta-se a contar tempo das ações. Então, o que vem acontecer é que o julgamento do prefeito, Tânia, você que está perguntando, obrigado pela pergunta, e o julgamento do prefeito será retomado agora, dentro dessas sessões. Ele está com pedido de vistas, logicamente, nesse um mês aí de corte, o ministro que pediu vistas foi em função de todas as provas, porque esse pedido de vista aconteceu, para quem não assistiu a sessão no dia 18 de dezembro, o ministro Herman Benjamin, ele colocou todas as provas que ele tinha e que estavam no acórdão do Tribunal Regional Eleitoral, ele colocou tudo isso dentro do processo. Então, para quem não entendeu, para quem não assistiu, e que dá aquela impressão que houve um jeito de deixar, que o prefeito ganhou tempo, ele não ganhou tempo. É que foram colocadas todas as provas dentro do processo. Aí o ministro que ia deferir o seu voto achou aquilo que ele tinha que ver. Então, é um momento... A gente tem informações, a gente tem acompanhado isso em Brasília também. A informação que a gente tem é que o mês não passa do mês de março. Nós não estamos falando que o julgamento vai ser no dia 2 de fevereiro, mas também em abril não chega. São essas informações que a gente tem acompanhando lá em Brasília. Então, o telespectador de casa, ele fique sabendo que
a qualquer momento, né, entre agora, entre segunda-feira, dia 1º de fevereiro, e 31 de março, nós teremos ou um novo prefeito ou esse prefeito terminando o mandato dele. Não passa desse mês, esses 2 primeiros meses do ano. A pergunta que tem aqui: caso a decisão da cassação não saia até a eleição, ele pode ser candidato à reeleição? Por favor, daí estão perguntando. Olha, ele não pode. Hoje ele não pode ser candidato à reeleição. Ele foi julgado por um colegiado, ele perdeu de 4 a 2 aqui, teve as contas rejeitadas e as contas reconfirmadas no dia 18 de dezembro. O TRE voltou a reconfirmar os problemas de campanha, justificou algumas coisas que ele tinha justificado, mas voltou a perder de 6 a 0 no dia 18 de dezembro. Isso foi publicado, para quem quiser ver isso, ele foi publicado no dia 14 de janeiro. O TRE voltou a publicar a sentença e retificando o momento da prestação de contas do prefeito. Bom, a gente não pode deixar de dizer que a campanha eleitoral em Taubaté, ela já começou, né? Ela já começou e não para de jeito nenhum. Então, por exemplo, nós temos aqui o Reinaldo Barna, né, que também está nos assistindo, mandando um abraço para ele. Ele também, a pergunta dele é para o vereador Biliri. O vereador Biliri não está aqui hoje. O Reinaldo, eu vou segurar essa pergunta sua e passarei para o vereador Biliri na próxima sexta-feira. Certo? Tá tudo certinho. Obrigado pela presença, por estar assistindo o programa, pela audiência, Reinaldo. Um abração para você. Também está aqui o William Fox também, mandando um abraço para o vereador Digão. A pergunta é dirigida ao Digão, William, e será feita na próxima sexta-feira também ao vivo. Eu não vou passar aqui, só para vocês não, né, não. A gente sabe de outras pessoas que estão na audiência. Tem a sobrinha do vereador Biliri, a Maria Fernanda De Angelis Bandeira, que está assistindo o programa, é sobrinha do Biliri. Um abraço para Maria Fernanda, que também é dirigente sindical lá do PRTB, dirigente do partido. Então, um abraço para ela. O pessoal da educação, que não deixa de nos assistir, né? Está sempre aqui o Kleber Vitoriano, Fernando Borges, Silvio Prado, a Maria Aparecida. Então, todos estão aí na Maria Aparecida, que inclusive também é cunhada da irmã do vereador Bilini. E que estão todos aí assistindo a gente nesse momento, né? Então, essas perguntas dessas pessoas todas, eu já não vou passar aqui no ar, porque eu tenho a presença garantida dos dois vereadores para a semana que vem, e a gente vai levar isso para a semana que vem. Eu estava em São Paulo essa semana toda, trabalho, né? Mas eu não posso deixar de tocar em alguns assuntos que aconteceram durante a semana. A gente fala que a campanha eleitoral em Taubaté já começou. É verdade que a campanha eleitoral já começou. Inclusive no Facebook dessa semana está muito o impasse, né, de alguns comitês eleitorais que estão sendo. Vamos atender só um minutinho. Alô? Tudo bem, Luiz Carlos? Estou colocando você no ar aqui, só um minuto. Vamos lá, pode falar. O cenário do programa está lindo. O som está perfeito. E você disse
certo. É, você tá indo pro ar também. Nós estamos te ouvindo. Olha, tio, durante esses últimos anos, eu torci muito para o prefeito ser cassado. Hoje, eu concordo plenamente. Aliás, eu acho que é a primeira vez que eu vou concordar com meu amigo Guilherme. Eu concordo com ele, no sentido de que eu torço para o prefeito não ser cassado agora. Eu acho que a cassação dele e assumindo o vereador, a coisa poderá ficar pior do que está. O que me preocupa é, se o prefeito continuar, nós vamos ter mais um ano com a Secretaria de Mobilidade Urbana fazendo as bobagens que está fazendo na cidade. Como você citou há minutos atrás. Certo. Ok? Certo. Luiz Carlos, vamos aproveitar um pouquinho que você está no ar, para o telespectador. Como é que você está vendo aquela mudança no Petroval ali? Agora. Certo. E que essa interferência seja um sucesso e resolva aquele, o principal ponto de conflito da cidade. Mas eu acho pouco provável. Eu ouvi em um programa de rádio aqui local, a doutora Dolores declarar que, diante do questionamento do repórter, né? Certo. Sobre os bidões que vêm por toras de eucalipto pelo Oswaldo Cruz, como é que eles iam fazer descer a primavera, atravessar o túnel, subir a Avenida Bandeirantes, se integrar àquela confusão toda ali em frente ao Petroval. E a doutora Dolores disse que não ia permitir que esses caminhões, esses bidões, eles seguissem pela Oswaldo Cruz para fazer todo esse procedimento. Que ela ia desviar esses veículos lá na rotatória, na altura do sindicato, Do sindicato rural. Eu vi. Então, é exatamente. É o novo. Outra coisa. Certo. Como é que esses caminhões vão acessar a Dutra no sentido São Paulo? E no projeto, Luiz Carlos, que ela põe também, ela tira o acesso dali, do cima do Petroval, no acesso à Dutra no sentido Rio de Janeiro, né? Certo. Chegar com este acesso.
Não sei, eu também não sei. Honestamente, eu não sei. Eu já, olha, Luiz Carlos, tive com você lá, depois já tive de carro sozinho, já tive a pé. Eu até agora não cheguei a essa conclusão. Eu não consigo enxergar. Ela só. Bom, Luiz Carlos, obrigado aí pela sua presença. Depois vou. Um abraço. Até amanhã no pastel, se Deus quiser. Um abraço. Gente, deu para vocês ouvirem, né? A gente estava conversando aqui com um puta de um técnico, né? Uma pessoa maravilhosa e que entende tudo do trânsito dessa cidade. Então a gente não sabe o que vai acontecer. É o jogo dos sete erros. Nós estamos lá procurando. Tomara que dê certo. Para quem não conseguiu ainda acessar ali, para quem ela está fazendo ali cinco pistas. Aí o Luiz Carlos, depois eu vou marcar um programa depois do carnaval com o Luiz Carlos, para o Luiz Carlos poder explicar isso mais um pouco para a gente. Mas são cinco pistas que ela está fazendo ali e com sinal, com semáforo inteligente para quem vem da Jonquem, da JK, com relação à chegada ali ao Petroval. Existe um problema seríssimo quem sai da Dutra ali na Quitasa, no alto posto que tem ali. Eu não sei como que ali não acontece um acidente por hora, porque quem vem da Dutra não consegue ter acesso ali. Então, são alguns pontos que eu não sei o que que ela vai fazer. E eu não sei como que é a cidade. E ela tem que pensar muito que essa cidade é uma das cidades que mais tem a quantidade de carros em função da população. Então, ela tem que fazer obra para frente, obra para planejamento para frente, para longo prazo. Mas ela faz obra para. Tem vários lugares dela, eu saio com ela a hora que ela quiser, vários e várias mudanças que ela fez, que ela não terminou de arrumar até hoje. Como é que eu vou dizer? Os pares na rua, as placas, as sinalizações verticais, as sinalizações horizontais, a sinalização de rua, os acessos, tem acesso de um lado para o cadeirante, não tem do outro lado da calçada. Então, são obras que começam e não terminam nunca. São obras que não começam e não terminam nunca. E, infelizmente, como o Luiz Carlos acabou de falar aí, ele fica com medo do prefeito também ser cassado e ir na mão de um vereador, que os vereadores têm que legislar e fiscalizar. E a gente tem certeza que a Câmara não vem fazendo o papel dela, o papel da fiscalização. Pelo menos, uma grande parte não é feito. O prefeito vem fazendo o que quer, as coisas vão acontecendo. A prova disso. Ele está lá dentro de um setor lá que ele dentro da onde ele mora, que ele ali é INCRA, ele não paga IPTU, ele paga INCRA, e lá está fazendo um posto de gasolina, né? E está lá. O posto de gasolina já está todo vapor, né? Então são coisas que a gente não consegue entender.
Agora, a campanha eleitoral está aí. Agora, quando a gente. Existem algumas coisas aqui no Facebook e que estão sendo discutidas essa semana dos vereadores. Os vereadores, ou pelo menos a grande maioria deles, não estão nem um pouquinho preocupados com a situação da cidade. Eles estão preocupados de fazerem novas. Montar comitê eleitoral, como tem aqui. O vereador Jofre, que já montou um novo comitê para ele, as denúncias são que esse comitê está dentro do no escritório político do chefe de gabinete dele, que já estava sendo processado pelo Ministério Público, porque quando ele estava trabalhando com outro vereador, ele já tinha entrado com ação e o Ministério Público já entrou com ação contra ele, hoje ele está. Então, quer dizer, são coisas que estão aí. A cidade tem que ser discutida, as coisas não andam de jeito nenhum. Você vai para a Praça Dom Epaminonda, você vai para o centro da cidade, os camelôs não têm para onde ir, a associação comercial e os vendedores e os comerciantes dos locais não querem lá, a prefeitura não tem acerto para isso, nunca começou a fazer, agora começou a obra do camelódromo, a gente acredita que não vai terminar nunca. Todas 53 ações, né? Aliás, a Gazeta de Taubaté, na pessoa do Júlio Godazzi, nós temos que referendar. Assim, deixar ele muito claro, ele fez ele fez lá do mesmo jeito que tem um impostômetro, ele fez um processômetro, né? E ele vem cumprindo isso, cobrando as promessas do prefeito. E o plano de governo do prefeito que tinha 53 promessas. E a Gazeta de Taubaté já mostrou que ele, das 53 promessas, ele só cumpriu quatro de uma vez até hoje. Quer dizer, então as coisas não andam, as coisas não vão, são denúncias em cima de denúncia. Está aí os professores que fizeram o concurso da rede municipal, já teve quatro gabaritos, já estão pedindo anulação do concurso. Quer dizer, então a cidade não anda, a cidade não vai, eu não sei até onde que isso vai chegar. Os professores já pediram um espaço aqui para mim, eles estão vindo aqui para mostrar isso. O vereador Salvador Soares entrou sim com o processo do Ministério Público, pedindo para poder ver isso. E nós também, acho que toda a população viu que há poucos dias o Fantástico mostrou a máfia dos concursos públicos, como que a coisa funciona. Eu não estou dizendo que em Taubaté tem máfia, mas você veja bem, os problemas que a gente viu numa reportagem que o Fantástico mostrou há 15 dias atrás com os concursos públicos, é mais ou menos a mesma coisa que está acontecendo aqui. Já apareceram quatro gabaritos. Quatro gabaritos do mesmo concurso. Quer dizer, sabe? Por exemplo, eu não posso deixar de falar isso. Eu não posso deixar de falar, né? A bancada da taxa. A bancada da taxa da iluminação pública. Nós já estamos, vamos começar o mês de fevereiro. Em abril, faz um ano. Agora, faltam 60 dias. Faltam 60 dias para um ano que nós viemos, que toda a população de Taubaté, toda a população, vamos deixar bem claro, toda a população de Taubaté vem pagando a taxa de iluminação pública. E há um ano, faltam 60 dias, há 10 meses que a gente vem pagando isso, e não foi trocada uma única lâmpada nessa cidade com a taxa de iluminação pública que nós pagamos. Porque alguma manutenção que está sendo feita na cidade, alguma manutenção que está sendo feita na cidade com relação a lâmpadas, vamos deixar muito claro, esse dinheiro que está sendo feito é um dinheiro de um outro empréstimo, chamado Desenvolve São Paulo, que emprestou 4 milhões e poucos de reais, e
que nós estamos pagando. Então, algumas coisas que vêm acontecendo, que aconteceram, algumas trocas de lâmpadas novas, alguma coisa, é desse empréstimo. E eu estou falando da taxa de iluminação pública que foi aprovada dia 26 de dezembro de 2014, na Câmara Municipal, com recesso, com levantamento do recesso. 10 vereadores da bancada da taxa votaram a favor dessa taxa de iluminação. Ela passou a ser cobrada no mês de abril. Já fazem 10 meses que toda a população. E vamos deixar claro: quem tem lâmpada, quem tem iluminação na rua e quem não tem. Todos nós estamos pagando, porque nós estamos pagando pela uma porcentagem da nossa conta de luz para a prefeitura, coisa que já era cobrado lá atrás. Coisa que já era cobrado lá atrás, já fazia parte do IPTU nosso. E os 10 vereadores aprovaram isso, é a bancada da taxa que aprovou. E até hoje não foi foi feito uma única alteração. Então, seu prefeito, os 19 vereadores, está na hora de cobrar. Foi criado o prefeito, quando ele é cobrado a respeito disso, ele diz que tem um fundo. Preste conta, prefeito. Abril, maio, junho, cada trimestre, preste conta. Mostra quanto que arrecadou. Por que que o senhor não usou? O senhor não usou porque o Tribunal de Contas melou a licitação que o senhor estava fazendo. Então, está na hora. Existem lugares, prefeito, vereadores, que faz um ano e meio que as lâmpadas estão apagadas. E não é lugares que não é para ficar. Eu saio, Luiz Carlos, Salvador Soares, Poliana, Pastor Nunes, Bilili, Digão. Eu saio com vocês e mostro lâmpadas e mais lâmpadas. Quando diz que tem só 100 lâmpadas apagadas, 100 lâmpadas, 100 lâmpadas é brincadeira, essa informação, mas nem por 1 milímetro essa informação bate. Isso sem contar a manutenção que não é feita. Existem lugares e mais lugares que as lâmpadas ficam acesas o dia inteiro e estão apagadas à noite. Isso é muito simples. São problemas de fotocélula. São problemas que. Esse problema da iluminação nosso já começou desde a primeira reforma que o governo Peixoto fez. Agora, os vereadores foram muito bem lembrados sobre isso. A gente mostrou tudo isso. Então, os 10 que aprovaram sabendo que a população ia ser castigada. E está sendo castigada, sim. Então, a população, na hora de votar, tem que lembrar, porque todos nós estamos pagando. Quando a taxa de luz, hoje, uma das maiores reclamações do PROCON no estado de São Paulo são das contas de luz, porque elas subiram, foram criadas as faixas tarifárias, faixa vermelha, faixa amarela, faixa verde. Agora, nós tivemos sorte ainda, com toda essa chuva que aconteceu, em função do El Niño, as represas melhoraram, estão sendo desligadas algumas termoelétricas. A partir de fevereiro, vai abaixar um pouquinho. Nós vamos sair da tarifa vermelha para a tarifa rosa aí. Vai ser um fevereiro rosa. Então, essa taxa que nós pagamos em quilowatts, que está em R$ 5, deve estar passando para R$ 3,50. Mas vamos sentir muito pouco. Mas a população de Taubaté foi premiada pelos 10 vereadores. Eu não sei se eu consigo lembrar o nome dos 10 vereadores aqui, mas eu acho que sim, porque é Jofre, João Vidal, Graça, Gorete, Jefferson Campos, Luizinho da Farmácia, Paulo Miranda, Neneca. Neneca.
Diego Fonseca, Nunes Coelho. Foram os 10 vereadores que votaram com o prefeito. Votaram e deixaram a população ser arrebentada. E não podemos esquecer que também dois vereadores também que não votaram, que não foram na sessão, viajaram, porque era 26 de dezembro, que foi o Alexandre da Metropolitana e o Douglas Carbone. Esses também eu acho que deviam estar aí. Responsabilidade para o povo, eu entendo, estavam viajando, era dia 26 de dezembro. Eu também não tiro os dois dessa culpa. Agora, os outros seis que não votaram. Então, a população está aí. A população está aí. Os outros seis que votaram contra. Né? Então, a população está aí pagando essa taxa de dominação pública. Não tem saída. Então, estamos chegando ao final. Agradecemos a todos. Todos que estavam nos assistindo, deixo um abraço a todos. E sexta-feira que vem é sexta-feira antes do carnaval, mas eu já tenho a confirmação dos dois vereadores, eles estarão aqui, estarão falando da saúde. Nós vamos tentar explicar, porque o problema da saúde com essa terceirização que foi feita, o problema começa que dos 400 pessoas que estão lá, pelo menos umas 250 devem ser aproveitadas por essa novo, pelo novo sistema. 150 já vão embora. No momento que nós só perdemos a região metropolitana do Vale do Paraíba, não podemos esquecer que ela vem perdendo muito e muitos empregos. E também é considerada a mais violenta. E Taubaté é a segunda cidade mais violenta da região metropolitana do Vale. E nós não podemos esquecer, professor prefeito, que nós gastamos e gastamos muito dinheiro com a operação delegada. Um abraço a todos e até a semana que vem.